Meditação, plante amor próprio e prospere. A nova árvore plantada de amor próprio em você permite desabrochar o melhor sem ficar identificada com o que lhe disseram, com o que entendeu ser, permite ser contatada a sua essência divina e prosperar graça e leveza nos seus relacionamentos. Respire, observe o que acontece sutilmente dentro de você. Sente-se confortavelmente, relaxe seu corpo. Respire mais profundo do que faz normalmente. Preste atenção agora na entrada e saída do ar no seu organismo, pelas narinas. O exalar mais devagar permite aparar as árvores de sentimentos e emoções positivas para crescerem sadias, sem arrogância, sem prepotência, sem presunção. Agradeça o clima harmônico nas relações, ajudar você a se conhecer melhor e ouvir o que falam sobre você de forma tranquila, sem supervalorizar, sabendo que é o que a outra pessoa pensa, ela mesma resolve. Reconheça sua parte a melhorar na visão dela. Agradeça ao planeta e todas à volta ajudarem você a prosperar na consciência dos sentimentos e emoções humanas. Siga adiante, atenta ao seu território interior, ao espaço com os outros e ao espaço dos outros. Permita cada pessoa do seu entorno se tornar responsável e cuidar do que é dela, da forma como puder e quiser. Imagine-se colhendo os frutos da verdade expandida do amor próprio, dividindo os frutos com os necessitados, ensinando como plantar boas sementes de compaixão, amor, delicadeza e generosidade com você mesma. E como cuidar delas para prosperarem também. Imagine as outras pessoas aprendendo o que é autorrespeito e autovalorização. Respire. Perceba seu coração e sua respiração fluindo mais facilmente. Devagar. Se veja tranquila no dia a dia, em relações saudáveis, distribuindo presentes muito caros de compaixão, amor, delicadeza e generosidade. Visualize a nova árvore plantada de amor próprio, desabrochando o melhor em você ao contatar sua essência divina. Que suas pisadas de amor e luz, por onde passe, sejam com graça e leveza, prosperem. Perceba como está seu organismo agora. Abra os olhos e diga: assim é gratidão. Batendo os pés no chão, conte de 1 a 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Frente ao espelho, ative a glândula timo dizendo: ativando o meu melhor como presente à humanidade. Presenteio, presenteio, presenteio.
meu melhor. Tenha bons dias e boas relações.